Fala comigo, bebê. Boa tarde, delícias. Começando mais um Taí Para Todos, olha, ao som do DJ Ronaldinho, que hoje chegou inspirado, inclusive, vai trazer um bolo pra gente segunda-feira de presente aqui na tela da Band. Não é isso não, Ronaldinho? Eu errei o texto? Errei? É verdade. Vai trazer sim, para de gracinha. Criatura divina, começa mais um Taí Para Todos ao vivaço aqui na tela da Band. E você já sabe, participe conosco, eu gosto dessa sua audiência. Pelo 998-28-7070, esse telefone que tá aí na sua tela, tá bom? Olha só, hoje eu estou recebendo aqui a psicóloga especialista em recrutamento, que é a Vanesca Júlio. Boa tarde, viu, delícia? Tem uma blusa de guipi toda chique, meu amor, tá bom pra você? E também junto com ela, a gestora de RH, Thamiris Assis, não é verdade? Nós iremos falar sobre a recolocação do mercado de trabalho e os desafios enfrentados pelas pessoas que já fizeram, né, mais de 50, 60 anos, ou seja, é qualificada hoje como a terceira idade, tá bom? Mas antes, nós iniciarmos nosso bate-papo, você sabe que sempre tem recadinho de economia aqui na nossa tela. Sabe por quê? Nós iremos falar de quem? Da IESO. É isso mesmo, é a maior empresa de mobilidade elétrica da nossa região. E aí, o que é que a gente faz? A gente sai daqui, ó, e vai diretamente aqui para mim, ó, pro fervo aqui, ó. Vem cá, joga aí, joga a marca da IESO aí atrás, fazendo favor. Olha só que delícia, ó. Conta aqui pro apresentador, criatura. Quanto você gasta com o seu combustível? Quanto você gasta com de estacionamento? Quanto você gasta com IPVA e esses aplicativos de transporte? Pode ser que isso chegue ao mês quase R$600, é isso. Agora, durante o ano, isso pode chegar até R$7.000, o que eu acho que é muito gasto. Então, vamos fazer o seguinte, para de gastar essa fortuna, que eu vou dar uma solução perfeita para você. Ela é linda, moderna, sofisticada, assim como está aí para todos, e os seus convidados e você que está aí do outro lado da tela da Band. Essa daqui, gente, é a nova scooter elétrica da IESO, que se chama Y500. Com ela, você está livre de quê? Do combustível, que, por sinal, está muito alto no nosso país. Você fica livre também do emplacamento, livre do IPVA e da habilitação também. É isso mesmo. Sabe por quê? Porque, de acordo com a nova resolução do CONTRAN 996, datada do dia 15 de junho do ano de 2023, tudo isso você está livre agora. Tá bom para você? Agora, o que você não está livre é da grande promoção que acontece aqui no Taí Para Todos. Na verdade, essa moto custa R$10.000, mas aqui no Taí Para Todos ela passa a custar R$6.990. Se você chegar lá na loja da IESO ou passar um WhatsApp e falar que viu aqui no programa, esse preço à vista, ele vai ser dividido para você em até 12 vezes sem juros. É isso mesmo. E lembrando que, ó, para falar, deixar bem informado, a IESO tem loja em Barra Mansa, ela tem loja na cidade de Resende e também vai inaugurar na cidade de Volta Redonda, lá na vila, sabe assim, na vila? Então, vai inaugurar a loja lá, eu vou estar lá dentro do fervo. Agora também não tem problema nenhum, tá aí, mas eu moro em Belfor Roxo. Tá aí, eu moro em Petrópolis, tá aí, eu moro em Rio das Ostras, não tem problema algum, sabe por quê? Porque a IESO entrega em todo o estado do Rio de Janeiro. Então, faça o seguinte, mande uma mensagem agora pelo WhatsApp, que é o 24 98106 1996. Compre agora e dê tchau a todos os combustíveis com preços altos no nosso país. E você já sabe, se não for IESO, esquece, criatura divina. Vá pra vida, mas vá de IESO, tá bom? Vamos de bate-papo então agora? Quero saber esse fervo aqui do mercado de trabalho. Vamos aqui, ó. Boa tarde, delícias. Boa tarde. Tá aí. Vamos aqui, deixa eu ver qual é a primeira pergunta. E você de casa já sabe, se quiser formular sua pergunta, mande pra gente aqui que o programa é ao vivo. E as redes sociais também das nossas convidadas estão abertas. Se você tem amizade com elas, pode mandar aqui no WhatsApp delas que elas vão responder pra você, tá bom? Vamos lá, delícia. Vamos conversar com você aqui, ó. Quais são os principais desafios da recolocação no mercado de trabalho atualmente hoje? Atualmente, a falta de atualização de algumas pessoas. Né? Essa atualização, eu já vou interpelar. Vamos aqui. Lá, né? Essa atualização, você diz, são aquelas pessoas que pararam no tempo, principalmente na formação profissional, é isso? Exatamente, que pararam no tempo em função de uma gestação, dificuldade de trabalho, precisou estudar, abrir mão de algumas outras situações, quem nunca, né? E aí hoje precisa retornar ao mercado de trabalho, deseja retornar a esse mercado. Então, muitas das vezes, ela ficou um tempo parado ali, sem se especializar, sem se adequar. tempo não para, né, Thamiris? É todo momento ali nós estamos nos capacitando. Sempre em constante atualização. Exatamente. Então, o fato de, às vezes, as pessoas pararem, não conseguir fazer um curso que seja à distância, um EAD, que hoje está aí, a pandemia trouxe muito isso, né? Que são cursos de qualidade, são cursos extensivos, por que não? Né? Então, o fato de estar, às vezes, muito parado, precisa de uma recolocação, mas com qualificação. Então, seja um curso presencial ou online, não importa, ele tem que existir. Tá, agora, vamos lá. Você aqui que é de RH, não é verdade? Sim. Essas pessoas, elas, é óbvio, que o que está acontecendo, eu não sei se isso é fato, se é verdade ou mito, que nós até teremos depois aqui algumas perguntas para vocês responderem. Mas tem algumas pessoas que elas se formaram até mais do que as pessoas que estão no mercado hoje. Sim. E aí ela une essa formação e tem também a bagagem da experiência. Isso tem uma certa diferença quando vai para a entrevista? Sim, precisa ter esse equilíbrio entre a vivência profissional, entre a experiência. Não adianta você sair também se enchendo de diploma e nunca ter feito um estágio, por exemplo. Então, dentro da faculdade, estou fazendo uma graduação à distância, busca um estágio, né? A maioria dos estágios são remunerados, para você já ir acrescentando um pouquinho de experiência na sua bagagem profissional. Hoje, o mercado de trabalho ele precisa do equilíbrio. Qualificação, formação e um pouco de experiência também. Tá, agora vamos lá, quando você fala esse estágio aí, né? Porque não adianta você ter somente a teoria, né? Tem que ter a vivência. Esse livro, e aí ali no livro fala isso, mas você precisa ter uma certa, experiência. E isso somente na prática. Mas essas pessoas que estão retomando o mercado de trabalho, Hoje, até que o campo está mais aberto. A gente já viu várias reportagens Sim. por aí. Por isso que eu fiz questão de bater com a Marília esse tema aqui na tela do Taí para Todos. Tem algumas pessoas que se formam ali, a teoria, e parece que elas não conseguem. Eu não sei o que é que falta nesses alunos, não sei o que eles fazem dentro de uma sala de aula. Aliás, pela internet a gente vê muito bem o que é que eles andam fazendo na sala de aula. É um grande erro dessa juventude, né? Porque o mercado não vai absorver essas pessoas. Ou eu estou errando? Não, você está correto. O que tem acontecido... Eu falo no setor conduta da pessoa, Sim, né? Sim, o que tem acontecido é que dentro da formação as pessoas não estão se preparando para o mercado de trabalho, tá aí? As pessoas esperam... Estão se preparando para pendurar um diploma na parede? As pessoas esperam o dia da formatura para começar a conhecer sobre a área, a investigar vagas de emprego, não procura... O estágio é fundamental para esse processo, né? Não é todo curso de graduação ou técnico que é obrigatório que você faça um estágio. Sim. Mas por que não fazer, né? Então, porque dentro da faculdade, lá no terceiro, quarto período, você já consegue... fazer um estágio vivenciando. Eu vou para uma produtora, eu vou para uma obra, se eu sou da engenharia civil, né? Esperar o dia da formatura, o diploma na parede para procurar, você já está atrasado. Eu acho que às vezes tem alguns cursos que são 4, 6 ou 8 períodos. Sim. Lá pelo quarto, já deveria começar a ir para o campo de trabalho para tentar alguma coisa, para quando se formar já ter um embasamento do que fez? Com certeza. Às vezes você consegue entrar numa empresa da sua área de formação, mas como você ainda não está formado, você entra como um assistente, como um auxiliar, como um recepcionista. Uhum. Mas você já está vivendo o dia a dia daquela organização. Não tem que chegar lá já achar que vai ser engenheiro, não, né? Não, infelizmente. Você se formou, criado, qualificado, você infelizmente ainda não está, não dá, infelizmente, né? Não dá. Mas você já está inserido naquela rotina. E olha que oportunidade legal. Já conheço o colaborador, ele é meu recepcionista hoje, ele é meu assistente. Se formou... Pode ter oportunidade da empresa. Ali, né? Com certeza. Parece que já chegou um recadinho aí, criatura. Me conta aí, fazendo favor. Então joga aí no telão, deixa eu ver quais são os recadinhos de hoje que já chegaram aqui na tela do Taí para Todos. O primeiro de hoje é o Rildo, da cidade de Campo dos Goitacazes. Estava sumidinho, hein? O fervo não para. Beijo no corpo, que a alma agradece. Sucesso, Taí. Obrigado, viu, querido? Beijo, beijo, beijo. Sucesso para você também. Amanhã é feriado, viu? Para você, porque a gente continua trabalhando aqui. Tem mais aí, criatura? Tem a Lúcia, da cidade de Petrópolis, estava sumidinha também. Boa tarde, Taí, amo seu programa, amo o programa. Como já tive câncer e ainda estou tomando remédio, está sendo muito útil para mim. Abraços. Isso deve ser por causa do tema que nós falamos aquele dia aqui, gente. Deve ser isso, né? Deixa eu ver aí, ainda estou tomando remédio, está sendo muito útil. Beijo, beijo, beijo. Deve ser referente a alguma matéria que a gente fez aqui, tá bom? Tem mais aí, fazendo favor? A Esther de Angola, olha que chique, nos assistindo pelo YouTube. Ó, olá, tá aí, falo a partir de Angola. Cadê tia Neide Faria para contar a história do trabalho que ela fez aqui em Angola? Então, querida, ela está preparando uma matéria e como a gente tem feriado agora, finados, depois nós temos um feriado dia 15 de novembro, nós temos um outro feriado que é dia 20 de Consciência Negra, então a nossa agenda está um pouquinho agarrada aqui, mas com certeza ela vai estar aqui no programa para falar da experiência dela que ela teve aí em Angola, tá bom? Um beijo para vocês e obrigado sempre pela participação de vocês aqui, tá bom? Tem mais não, criatura? Só tem intervalo, né? Então faz o seguinte, vamos para o intervalo, né? Fique aí que eu acho que tem até um comercial de Porto Real que vai ter exposição, você sabe disso, né? Então assiste aí e fique por dentro. Eu volto já já. Fui! Fala comigo, criatura divina. Já estamos de volta ao vivo com Tá Aí Para Todos na tela da Band. O dia de recebidos é na quinta-feira, né? Mas o dia do recebido foi adiantado e eu acabei de receber aqui, ó, um fervo aqui. Olha só, gente, que ó, olha só, da Big Roots. Tá bom pra você, meu amor? É uma loja especializada em tênis. E aí eu vou experimentar, né? Porque é muito difícil o Tá Aí Para Todos a tênis, mas com um tênis maravilhoso desse, eu vou acabar usando com certeza, tá bom? E gostaram do meu modelito também? Eu estou fazendo uma camisa polo hoje, porque é chique, né? Isso tudo você encontra onde? Lá na Big Hut, tá bom? Obrigado pelo presente, viu, querido? Obrigado, eu vou fazer uma visita pra vocês a qualquer momento aí, tá bom? Uma folguinha básica, eu vou aí. Beijo, beijo, beijo. Deixa eu vir pra cá fazendo um favor. Olha só, criatura, você quer complementar alguma coisa sobre estágio? É isso que você falou? Nós estávamos conversando. Complementa, faz o fervo, vai. Nós estávamos conversando e o que é interessante no estágio? O quanto antes você iniciar. Algumas profissões é de fato que você precisa passar por várias etapas dentro, né? Então, assim, quando a pessoa faz enfermagem, qual área que ela vai se identificar? Obstetrícia, né? Mesmo sendo um curso técnico, né? A instrumentação, então, o quanto antes ela iniciar, é melhor. Você passa a ter vivências. Por quê, Thaí? Muitas das vezes, você não vai se identificar com todas as áreas. Isso é muito difícil, né? Tem a ver com as suas habilidades pessoais. Então, o quanto antes iniciar esse estágio, quando esse aluno, né, esse profissional, chegar no final daquela formação, ele vai falar, estou preparado ou eu tenho um maior interesse em tal área, eu irei me especializar em tal área. Então, isso é importante, seja uma formação técnica, uma faculdade, ou seja um curso de especialização. Mas aí vamos lá, vamos ali que a senhora que é de RH, a senhora que põe a pessoa para dentro, põe para fora, entendeu? É mais ou menos isso que acontece. É quem manda na bagaça toda, entendeu? Criatura, mas não são todas as empresas que abrem estágio para pessoas que ainda não se formaram. Ou isso mudou no mercado de trabalho? Tem mudado. Vamos informar meu público aqui. Tem mudado. As empresas têm buscado mão de obra diversificada. E o estagiário, ele está com sede de aprender, né? O estagiário, ele é a pessoa que, geralmente... Não. Posso fazer uma observação? Pode, claro. Aí eu vou ter que falar. Foca aqui, não foca aqui. Olha só. Amiga... A controvérsia tá aí. A controvérsia. Ponto reticências. Tem certas pessoas que elas não estão preocupadas com o estágio, não. Porque aqui, olha só, várias vezes nós temos vagas de estágio aqui na emissora. Tanto na produção do meu programa, como na produção na área de jornalismo também, ou aqui da suíte, edição, essas coisas todas. A primeira coisa que o estagiário chega aqui, ele quer saber quanto ele vai ganhar. Então, eu acho isso um erro. O que é que você tem... Tá, você está me perguntando quanto vai ser o seu salário. Mas você não é formado, você tem que ter essa carga horária que você tem que apresentar lá na faculdade, no lugar que você estuda. E outra, o que é que você tem a me oferecer? Porque eu tenho a vaga de emprego, além de ter a vaga do estágio, você ainda quer receber, saber quanto você vai receber. É óbvio que a gente respeita a tabela que é nos indicada pela emissora. Sim. Mas eu acho um grande erro. Você nem sabe, nada. Né? Eu acho que a fala é errada, já começa por aí. Eu já mando dispensar logo e pronto, acabou. É um posicionamento que, infelizmente, a gente acaba vendo com muita frequência, mas também já é o momento de você identificar quem quer somar. Quem quer aprender. É aí que começa o seu processo seletivo. Ou quer vir pra cá pra ficar pendurado no celular e mascando chiclete. O processo seletivo, tá aí, ele começa, se eu estiver errado, a Thamiris vai me corrigir, no momento que o candidato, ele atende o telefone. Sim. Quando você liga para comunicar, a forma que ele te atende, que ele te recebe, ele pode estar no meio do trânsito. Senhora, só um minuto, eu vou estacionar. Eu irei lhe atender, né? Eu já te retorno, vou te dar uma melhor atenção. Eu tenho dito isso várias vezes aqui no programa, que o ser humano perdeu o poder da fala. Sim. Ou é pronto, acabou, sim ou não, e pronto, acabou. E outra coisa, acha que você ainda está fazendo um favor para ele, viu? Um dos grandes truques. Quem precisa do emprego é ele, não sou eu. Um dos grandes truques hoje do processo seletivo. A maior educação em bater em alguma porta para ela se abrir para mim e eu procurar algo para fazer. Mas enquanto essa porta não se abre, enquanto você não mostra por que veio, tenha mais humildade, né? Porque comigo não rola. Eu já mando dispensar logo, repõe um X ali, pronto, acabou, não tô podendo. Próximo currículo. Não é aquela situação. Ah, então você não tem paciência com quem está iniciando. Não, eu não tenho paciência para quem não tem educação. Isso. É diferente. Iniciar é uma coisa e ter educação é outra. E ter humildade é outra. Não que você também tem que ser humilde ao tanto que você vire capacho de alguém. Não. Mas é a humildade ali, na medida. É a educação. É a chamada educação de berço. Porque a educação de berço tem muitas das vezes que ela é melhor do que uma faculdade. Porque, volto a dizer, porque o que eu vejo que eles fazem dentro de uma sala de aula com os professores e dentro de um estabelecimento, para mim é nota zero. Para mim não conta nada. A tratativa, ela abre portas. Isso, isso. Né? Talvez ele não seja tecnicamente... A tratativa. Amei isso, Valeria. Talvez, tecnicamente, ele não esteja tão bom. Mas ele está aqui para ser lapidado. É. Ele está aqui para entender qual é a melhor área que ele pode estar atuando. Isso que é o importante. Né? Então, quando ele chega, quando ele atende o telefone, quando ele chega aqui na humildade... se apresenta no e-mail. Gente, exato. Eu acho isso fundamental. Eu falo em todas as dicas que eu dou de entrevista, escrever um e-mail. As pessoas têm o hábito hoje de mandar um currículo por e-mail ou cadastrar num portal que seja e só segue currículo em anexo. Não, gente. Você tem que se apresentar. Ou então é aquele currículo, você só preenche o nome, o CPF e a identidade, né? Ele não mostra mais nada. Ou também, ao contrário, quando alguns mandam um currículo parecendo que é um testamento e nada do que está ali na prática sabe fazer. Exato. Sabe, tipo aquelas pessoas que compram diploma? Tem muito no mercado. Diploma. Não tem problema não, que se eu não passar na prova, eu vou lá e compro. Mas a mentira tem perna curta. Erro dele mais erro da entidade que vende. Ou seja, a cachorrada está pronta no mercado e quem não tem caráter vai lá e se aproveita dela. Mas mentira tem perna curta. Ainda tem isso também. E a gente, como você falou, né? Você tem os estagiários, as empresas que abrem vagas, acabam ficando também traumatizadas de tantas pessoas sem idoneidade, tantas pessoas mentirosas, porque a pessoa está mentindo, né, gente? Lógico que tá. Tantas pessoas grossas, grosseiras, como a Vanesca falou, sem tratativa adequada, né? Sem se comunicar, sem o equilíbrio, como você falou. Não precisa ser tão humilde ao ponto de aceitar a humilhação. Uhum. Mas se você está em busca de um emprego, a iniciativa da boa comunicação tem que ser sua, a iniciativa da apresentação, a iniciativa de se mostrar disposto a aprender. Tô querendo um estágio, tá aí? O que eu faço? Mostra que você quer trabalhar. Você segura um minutinho, fazendo um favor. Segura, porque você vai completar, já sabe por quê? Intervalo de novo, criatura. Bom. O tempo é curto. Eu vou para o intervalo, mas eu volto com o último bloco de Tá Aí Para Todos e minha convidada vai fazer o complemento da situação dela aqui. Segura aí, volto já já. Fala comigo, bebê! Infelizmente, eu estou de volta com o último bloco de Tá Aí Para Todos aqui na tela da Band. Tem recadinho e nós vamos ter também, sabe o quê? Mitos e verdades aqui na tela da Band. Joga lá na tela que eu já estou indo para lá fazendo favor. Meu amor, joga aí fazendo favor, olha só. É o recado da Jane, da cidade de Barra Mansa. Boa tarde, Tá Aí. Fiquei tão feliz em ver você pessoalmente. Você é maravilhoso. Obrigado, Delícia. Beijo, beijo, beijo. E super obrigado pela audiência aí na tela da Band, tá bom? Tem mais aí, criatura? Ana Paula, Rio das Ostras. Boa tarde, Tá Aí. O seu programa é maravilhoso. Gostou muito? Gosto muito. Beijo, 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 beijo. E eu gosto muito também da sua participação aqui na tela, tá bom? Beijo, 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 beijo. Tem mais aí, criatura? Deixa eu ver. Joel e Caleb, Parque Jardins. Boa tarde, amigo. Tá Aí, Angra dos Reis, sempre ligado no melhor programa da tarde. Tá Aí Para Todos. E já estamos na torcida pelo título. Olha, obrigado, obrigado, obrigado. E também, né, com esse sorrisão de vocês aí e com essa camisa maravilhosa. Não, foca aqui, gente, foca. Não, foca aí, arruma um jeito. Ô, Rogério, arruma um jeito de focar aqui. Só porque você é flamenguista, queridinho. Isso, olha que camisa do Fluminense, é um manto sagrado, né? Pode retirar, pode tirar. E quando você vai infartando aí do outro lado aí, tá bom, queridinho? Tá bom? Eles gostam de colocar aquela camisa preto e vermelho. Ai, vou te contar. Ali só serve mesmo o Gabigol, com aquelas coxas lindas dele. Pronto, acabou. O resto é tudo uma bagaceira só, tá bom? Acabou aí, tem mitos e verdade aí, criatura? Tem, vamos partir para o mito e verdade. Vamos lá. Nunca é tarde para mudar a área de atuação profissional? Verdade, verdade. É? Sempre é tempo de mudar. Novas tecnologias surgem todo dia, novas profissões, né? Uhum. Por exemplo, produtores de conteúdo, né? Influenciadores, produtores de vídeo não existiam há 10 anos atrás da forma que existem hoje. Então, por que não mudar de área? Esse influenciadores, aí você está falando em termos de quê? Porque tem muitos influenciadores aí que influenciam, mostrar bunda e peito na tela. Não é esse, não. Então, vou fazer uma observação ali no meu público, né? Porque isso tem demais aí, né? Esse raio desse TikTok aí que é um inferno. Não, mas olha só. E aí pior, né? Eles ainda são monetizados. Nada contra, porque eu não sou monetizado, até porque eu não faço TikTok, então eu não vou ser monetizado mesmo. Mas é cada coisa que a gente vê, e pra colocar esse título de influencer, eu acho tão complicado. Mas tá aí a controvérsia. Nada contra quem faz um belo trabalho, viu? Eu tô falando pra quem faz essas porcarias que colocam por aí. Exato, a internet ela traz isso, né? O qualificado e o não qualificado. É terra de ninguém. É terra de ninguém. Exatamente. Né? O que a pessoa tem que fazer? Focar naquela pessoa que pode levar uma informação com maior qualidade. Uhum. Tem muitos profissionais interessantes, sabe? Tem profissionais que ensinam a fazer currículo, como nós estamos comentando. Verdade. Como se portar numa entrevista, o que vestir, o que não vestir, se preparar. Então, a internet sendo bem utilizada, excelente. É uma grande ferramenta. Sim. Muito, muito bacana. Tá certo. Então, pode ter dá pra mudar. E tá bom. Áreas tradicionais também. Ah, eu sou da engenharia e agora eu quero ir para a sala de aula, também dá para mudar. Tá certo. A qualificação correta, né? Deixa eu só fazer uma complementação. Vai, complementa. O que nós estamos observando? Que muitas das vezes a pessoa está lá há 40 anos e uma única profissão. E ela se deu conta que daqui a 4, 5 anos ela irá aposentar. Então, o que muitas das vezes ela faz? Algo que era hobby, mas ela transforma aquilo numa profissão. Uma marcenaria. Exato. Não para ganhar dinheiro, mas para que ela tenha um prazer. Né? Então, e ela tem outra coisa, uma vantagem para ela, que é a bela da experiência. Sim, né? Que é passar isso para as outras pessoas. Então tá bom, dá tempo de mudar, viu, gente? Então você que tem aí 50, 60 anos, não para não, começa tudo de novo. Eu vou falar dar um exemplo aqui, que é foi um grande empresário de um país que foi fundadora daí, né, da tal da Platinada aí, que ele começou a fazer sucesso aos 60 anos, né? Exato. Isso aí é documentado para todo mundo se inspirar aí. Eu acho legal isso aí, entendeu? Vamos lá, tem mais um aí, fazendo favor. A única saída após a demissão é uma recolocação como profissional? Não. Não? Não necessariamente. Hoje o empreendedorismo é o que mais se fala no país, né? Então você pode unir, né? Seja por hobby, um hobby que você já tem. Ah, eu saí de um escritório, algumas profissões estão, né, não te encanta mais e você vai empreender em outra área, tudo bem. Ou você vai empreender na sua própria área de formação, né? Como um profissional autônomo. Não necessariamente uma demissão você precisa voltar a ser funcionário de outro lugar. Você pode ser funcionário próprio. Esteja preparado, porque empreender é o bicho. Nós vamos falar isso aqui semana que vem sobre isso aí. Empreender é o bicho, tá, mas esteja preparado. Tá, então dá tempo sim. Dá, pode ver. Bom, então é verdade, viu, gente? Ó, aliás, a única saída após a demissão é uma regulação. É verdade. Vai lá e se coloca no mercado, não é isso? Sim, como empreendedor, né? É isso. Joga mais uma aí fazendo favor. A recolocação profissional depende de muito estudo e dedicação? Opa! Depende da dedicação e estudo também, tá? Voltando ao assunto lá do estagiário, quando você se dedica, às vezes a pessoa não está totalmente lapidada, mas ela vai atrás de cursos, ela vai atrás de informação, ela vai se lapidar. Então, o que acontece? Para ela ser recolocada, ela precisa sim estar estudando. Tá, e aí, Thaí, vale essas formações que às vezes nós percebemos de 6 meses, 1 ano e até um tempo menor. Isso é válido, tá? Isso tem sim o seu valor. Para quem está parado, é a forma que a pessoa tem muitas das vezes de retornar para o mercado de trabalho. Vale super a pena. Tá certo, então é verdade. Tá bom? Tem mais aí, fazendo um favor, criatura? A idade não é considerada um empecilho para a recolocação no mercado de trabalho? Eu acabei de dizer que não. Concorda comigo? Concordo. grandes empresários, começaram depois dos 50, como você falou. O mercado de trabalho está se abrindo para a experiência profissional das pessoas e a experiência humana dessas pessoas, né? A carga emocional que ele traz para o mercado de trabalho, o conhecimento, o jeito de lidar com as pessoas, que um jovem, às vezes, ainda não tem, né? Porque está acabando de chegar no mercado de trabalho. E pode acontecer, muitas das vezes, um choque de gerações? Conflito de gerações? Pode. Tem mais um aqui? Opa. Tem mais um, criatura? Fala aí. Deixa eu ver, a gente vai falar sobre isso se der tempo. O posicionamento e a imagem contam muito na hora da entrevista de emprego, você falou? Com certeza, conta 100%. Não vai chegar lá, se for mulher, não vai chegar de shortinho desfiado e um cropped, né? Exato, a pessoa tem que se preparar, né? E pesquisar qual é a empresa que está me chamando, né? Quem fez o contato, que público é esse, que maneira eu irei me portar. Isso é fundamental também, não só a vestimenta, mas estudar a respeito daquele local que está te convidando. Tá certo, vou ver o perfil, né? Exatamente. Tá. Tem mais aí? Tem mais algum fazendo favor? Não, não tem não. Completa aí fazendo favor esse conflito de geração, que a gente só tem um minuto. É importante que tanto os jovens quanto as pessoas mais velhas respeitem o espaço um do outro e entendam que a pessoa mais velha tem muito a te oferecer, o jovem também tem muito a te oferecer e quando eles chegarem nesse equilíbrio, o melhor dos mundos. Melhor do mundo, é porque tem muito jovem que chega achando que já sentou na janela, além de sentar na janela, ainda quer vomitar no colo dos outros. Aí complica. Aí tem que pegar o expresso vomito, entendeu? Aí não rola, tá bom? Olha só, beijo. Obrigado. Voltem mais isso. Gostei do bate-papo. E você de casa, agradeço por demais que o Sagrado faça da sua tarde maravilhosa. Amanhã é feriado, mas a gente tá aqui na tela da Band a partir das 13 horas. Beijo, fui. Obrigado pela audiência. Beijo no coração. Aliás... Make me fall down. I party hard like carnival. Let's burn this mother down. This bass made me go ape. These girls served it so late. Yo, that's hella cake with a Cali shake. I got dough. Who's down to bake?